medo. É. Olha como é que o cavalo fica. Olha só. Aí, pessoal, nós estamos aqui hoje com Largato. Nós estamos... Qual que é o nome do sítio aqui, Largato? É Sítio Ponte Alta. Sítio Ponte Alta. Ele vai apresentar aqui o cavalo. Esse cavalo está à venda? À venda. Está mexendo com gado aqui na propriedade do homem aqui. E ele deixou o cavalo aqui para mexer com gado e agora está vendendo o cavalo. Quer vender. É um pampa de castanho, marcha picada, dócil, ele que domou, fez tudo aí. Cavalo tá um... Aí. Largato tá bom, Largato. Olha lá. Olha aí, pessoal. E tá no cabresto, né? Tá no cabresto. Olha lá. Tem bem em cima do cavalo, olha a docilidade do cavalo do animal. Já faz mais de ano que eu tomei ele e não esqueceu de mim. Faz mais de ano? Faz mais de ano, né, seu Tião? Faz mais de ano que eu mancei ele, né? Olha aí, pessoal. Cavalo parado ali, sem mexer para lado nenhum. Cavalo dói, fica só olhando eu pra você, pra ver. Olhando meu serviço. Pode dormir o sono, viu? Pra criança andar, pra qualquer um andar nele. Não sabe que é um coice. Deita em cima do cavalo, olha só. Uma coisa muito pode difícil da gente ver. Sono. Cavalo que eu mancei, eu falo, viu? Olha aí, pessoal. Não sabe dar um coice, ferro sozinho. É, cavalo não gosta só de capim, gosta da graminha aí, ó, viu? Um arreio bonito, né? Eu que vendi pra ele, dei pra ele. É borda? Não, é arreio comum. Vendi pra ele R$500. Qual que é o nome dele? Flamengo. Flamengo? É eu que sou flamenguista. Olha, pessoal, esperteza do animal. Ele é bom, esse cavalo é bom pra lida também, é? Esperto. Esperto pra virar, é? Certinho de boca. Olha aí, pessoal. Que bicho ajeitado. Cavalo pro Largato que domou pro homem aí. E a ré. Certo na boca. Bom também pra afastar, é? Tratei de ré. Oi. Cavalo bem ligeiro, né? Olha ali, pessoal, que animal mais bonito. Olha jogar pra qualquer lado, não tem barra, não tem nada. E a marcha, ó. A marcha picada. A marcha picada? Ah, é. Vira nos pés, é um cavalo ligeiro, né? Um cavalo... Vira nos pés parado. E parou, acabou o cavalo aí. Pode dormir o sono. Não sabe o que é sair do lugar. Qualquer lugar que parou ele. Não mexe mais. Ele acabou. Fica. Tem... Vira... Fica em pé acima dele, ele não movimento para lado. O senhor dá foguete, o senhor dá bombinho, passar cavalo perto dele, que ele não sai do lugar. Não sai do lugar. Cavalo muito ajeitado, né? Eu que domei, eu que castrei, eu que ferro, eu que faço tudo pra ele, que corto crina, que limpo areia. Outro aqui não entra pra dentro pra fazer. Cavalo bem desenhado, bem arrumado mesmo. E bem domado, né? Bem domado. A educação da rédea é isso aqui, ó. Onde, ó, na boca. Ó. Puxando até com a boca o cavalo obedece. Olha só. Aí, pessoal, ó. Tá vendo que é um cavalo bem domado? Olha lá. Olha lá, só com a boca. Ué, coisa inédita mesmo. Ué, só. Fica bobo de ver. Então. Força, pra que força? Tudo um cavalo bem domado, bem, com a boca, bem feito de boca, né? Tá. O cavalo tem medo do coisa. Pode mexer, de que for, que não.
sai do lugar, ó. Olha só. Largata. Todos eles que você doma fica todos assim, desse, né? Cavalo, desse modo aí que eu gosto de entregar pro dono. Aí se o manhão depois de reclamar, falou, não, o senhor viu o vídeo, o senhor viu em cima do cavalo, o senhor viu o que eu faço no cavalo. Então agora não adianta reclamar. É que o cavalo entrega bem domado mesmo. É. E anda atrás da gente também. Ah, anda também? Ó. É isso aí, olha que eu faço. Aí, pessoal. Olha como é que o cavalo fica. Tipo um cavalo. E faz dois anos adestrado. Que eu não mexo com ele, né? Faz dois anos? Dois anos que eu entreguei pra ele aí. Não... Aí sem rédea, sem não, nada. Não tem nada nele. Olha lá. Olha, presta atenção, pessoal. Sem puxar a rédea, o cavalo anda onde que ele vai. Vou, bicho. Olha só. É difícil isso aí, é. É incrível, para fazer assim. Olha lá, pessoal. Sabe que ele vai. Vai deixar nesse estilo aí, vai quanto tempo? Ele ficou lá em casa 3 meses comigo. 3 meses? Mas fiz tudo, né? Capei, adomei, ensinei ele. Mulher anda, criança anda. A neta do homem veio e anda nele. Qualquer um quiser andar, tá pronto o cavalo. E tá bem feitinho mesmo. E vendo também, quero 5 mil nele. 5 mil reais cinco nele? 5 mil reais. Ó, que marcha. Oi, pessoal. Marcha de carro. Pisa bonito mesmo, é? Vai lá. Olha o andamento. Olha lá. Natural dele é manchador sem nada. Já. Sem nada, né? Natural, ó. Natural dele. Muito. O pessoal gosta muito de cavalo pampa. Pensou na cavalgada um animal desse? Nossa. Olha lá. Olha lá. O cavalo tem com a boca, ele consegue... Dominar o cavalo? Olha só, pessoal. Lagarto. Levando um arreio agora, pessoal. Pra mostrar a mulinha. Qual que é o nome dela? Moeda. Moeda? Esse cabresto aqui tá achando meio apertado, pra querer arrumar um cabrestão grande pra pôr nela. Ela, a cabeça dela é maior? É maior. Do que o do cavalo? É, cabeça apertada do cavalo. Eu esqueci de fazer o meu, viu? Não é que deu um freestyle tudo desativado? Tem. Ah, não, o André não mexe com leite, né? É, mas o antigo que mexia com leite aqui? Era. Leite, coisa no curralzão que a gente tinha feito pra tirar leite. E garpão de coisa, desse de ter galvanizado, deixa eu ver. É mesmo, é? Tudo no jeito, é? Tudo no jeito. Deve ter milhares de leite, que o dele é só confinamento, né? É, hoje ele prefere comprar o leite do que tirar. É aquela mulona ali? É aquela, ela moeda. O senhor vai ver que mula pra marchar e a mansidão. Nossa, tomada gente. Tomada por mim também, viu? Jeitadona. Eu comecei, eu fiz tudo nela. Ela veio lá do Ribeirão. Veio lá do Ribeirão? Ribeirão de Virgínia, comprei por Dina, comprei camulo com 1 ano e meio pra lá. Cadê o outro cabeça, então? Mas eu não tenho. Melhor que outro. Mas aí você não é mesmo. Ah, não quero. O cabelo tá apertado até pro cavalo. Não, meu cavalo tem a cabeça maior também. Aí tá aqui. Aí, pessoal, e vai pegar a mula? Uma moeda. Oh. 8 anos essa mula,
Fala pro senhor que eu vendi essa mula pra ele, depois comprei de volta. Foram 2 anos que essa mula tem pensada pra ele pra mexer com gado aí. É de lida, então, a mula também? Pode amarrar um boi nela aí que raça. Se o boi deitar, ela raça o boi. Na xincha não tem pra ela. E a mansidão? Ah, você vê, a mula vadia. É mais de mês que os empregados aí não andam nem nela aí, que agora tá fazendo silagem, tá mexendo com aração de coisa. Tá fazendo plantio. Fazendo as plantações do milho, né? Não tá dando tempo dele mexer, não. Sabe, maior? Ó, dormiu o sono. Ó, não sabe o que é dar um coice. Olha. Olha. E vendo também. Essa mula peça 8 mil nela pra chegar no preço do cavalo pampa. Qual que é o andamento dela? Essa é mais picada. Mais picada. Ela dá mais de centro e dá batido também. Vamos montar nela pra ver. Uma descida linda andando, né? Sabe que é. Tá criadona a mula. Tamanho que tá a mula. Madeira também, né? Não tem para xixa. O único defeitinho dessa mula, eu vou até falar já, que ela gosta de abrir porteira. Ah, porteira. Então tem que amarrar mesmo. Não, mas acabou, não precisa lá pra você ver. Não pula cerca, não dói aqui, bamba. Ela pra pular pra cima. Aí, não sai. O único defeito dela é isso. Aí, ó, o que que nós faz? Passa a cordinha ali pra fazer uma. Não é barda, agora o ruim se ela varasse. É varadeira. Levantar, né? É, aí era mula varadeira, mas essa aí não, era só abre. Mansa pra riar, não dá um coice, nada. Aí pra ver, tem até medo de passar, ó. Não rela nada, eu baixei no chão, ó. Vê se ela pisa em cima. Mula inteligente. Bonita a mula. Pode dormir o sono que fala, viu? Se eu falar que é garantido aí, ó. Não precisa. Não, aí a prova ali, olha na mão dele a prova. Pra que eu vou enganar o freguês? Amanhã ou depois vão vir pra comprar outro, vai falar que eu enganei. Quero viver, eu tô vivendo disso aí, então pra que eu vou sacanear a pessoa? Aí. Ó, não mexe, não sai de lugar, era pra ela ir embora, era pra você ver o que eu tô fazendo. Quietinha, né? Não sai balada nenhuma. Não sabe o que é dar um coice, minha mula negadeira, não gosta de burro. Vai montar, mete o pé, sabe? Ah, é, na hora de apertar também, tem uns que mete o pé, né? Não é comigo, não. Viu, pra você ver? Ó. Ferro sozinho, ferro sozinho. Não sabe o que é dar um coice. Todos os bichos meus com mansa, eu faço aí, ó. A pessoa vê que é garantido, ó. Vai passar atrás, sossegado. Ah, minha perna. Olha, ó. A outra perna minha nela, olha lá. Olha só. Sabe que tem um coelho, morde, não faz nada. Vai, essa não tem outra. Não. Essa é a única. É o único que vem de encomenda, como diz o outro. Nossa, eu vi. Machadeira mesmo, tá bom. E a boca. Ó. Marcha que marcha pra acabar com o mundo. É a mula da marcha picada, né? Aqui tá puxando a terra. Nossa, ele já tá. Pode dormir o sono, viu? Aí foi pinheirinho nela. Olha, se não coisa, se não tem alguma coisa. Aí, ó. Não sabe o que é. Olha só. Pode. Ué. Pode dormir o sono que fala. Ó. Não mexe de jeito nenhum, não, né? Não sai não, do lugar, pula, não sai. Ué, só pessoal. Eu falava que o burro bardoso tinha que pegar uma bíblia e ficar lendo a bíblia em cima dele, que a hora que ele fez essa, você sai do lugar. E essa não sai de jeito não, nenhum. Pode ir aí, ó. Isso aí. Eu, é qualquer animal que foi eu que eu tomei, eu faço isso aí. A pessoa vê que é garantido. Até banana o rabo, né? Algum mosquito também, ela pode notar pra você ver. Ah, ela... Pra banar os mosquitos, né? É, pode notar que é mosquito tá nela. Tá dando pra você ver algum mosquito nela? Tá do lado aí, né? Aí, eu tô falando. Aí, não sai do lugar, mula doce, mansa.
Muito bonita a mula, a mula nova, né? A mula com 8 anos. Com 8 anos. 8 para 9 anos. Não tem 10 anos essa mula. Olha aí, pessoal. Pode. Mula boa para participar de cavalgado, para mexer com gado. Ela faz lido também aqui na fazenda, né? Ela é para o gado, quando para a serva dos vizinhos lá, nós vamos buscar lá. O boi não quer vir, aí deita no chão lá na raça. A chincha também, mula chinchadeira. Ela está arrastada aqui. Deixa de cachimbo, dentro daquele curralzão lá, lá. Vai ver que ele não vai varar mais cedo. Aí não vara mais, fez. Não. Deu um castigo para ele. Para. Dá um castigo. Para ele parar. O pasto aqui tem de tudo, ele passa o ar, silage no coxo dia e noite para comer. Ele vai atrás de brigar com outro boi de vizinho. Aí, não gosta. Marrou na mula, resolveu o problema. Resolveu. Trai arrastado. Aqui na onde currar, onde que quiser. Se não vir em pé, vem deitado, arrastado. O bicho, a mula é boa mesmo, o bicho é bom, ué. Ó. Olha só. Pode pegar em qualquer pé. Não sabe o que é dar um cu. Ah, é aqui, só que não tá mole, né? Até com coisinha mole aqui, da água ali. Olha lá, ó. Queimar o casquinho dela também, não queima no carneiro, querosene. Será que tá entrando água? Não, é breja aí, ó, tudo mole lá pra você ver. Será que tá pisando? Fica pisando. Né? Fica, por isso aí, ó, tudo mole. Ah, amolece também. É, olha lá, tudo mole, chovendo. Por causa da chuva também, é, né? Lá. E outra também, ferradura, nunca viu. Nunca põe ferradura, nunca pôs. Né? Aí, ó. Aí passou um sebo quente, um sebo de carneiro. Tirar daí, não tá. Pode pôr sebo também com querosene na hora de deixar aí, não. Tem que tirar, pôr no lugar seco. Acaba, isso aí, ué. Acaba com o caso do bicho. Aí que tem um brezinho embaixo dele, né? Aí, pra você ver, qualquer casco, qualquer pé que eu pegar, ferro sozinho, viu? Tá também, olha lá, tudo tá mole, também. Né? Ó. O certo é ser firminho, né? Firme. Aí, ó, começa a pisar. Aí, o que acontece? Começa a pisar nessas pedras aí. É isso aqui, que coisa, ó. Começa a doer. E outra, aí, fica só na grama ali. Quando sai aqui, igual a gente tirar o sapato, né? Aí, o casco tá bem úmido, né? Tá bem úmido, aí. Como que tá? Mas fora de ferrar, que a pessoa tá vendo que ela mansa pra ferrar, ferra sozinho, não dá um trabalho. Pode pôr o pé dela no tripé pra tirar o casco, sabe? Fazer, ó. E 8 anos na boca, pode mandar qualquer vinho, a idade, não tem junto inchado, não tem osso batido, não tem nada. Dá pra ver com o carro da mula. A mula tá muito bonita. Ah, não tem pra ela. Vê quando eu tonto ela mesmo, dou uma limpadinha na orelha dela, deixa a bicha nos trinques mesmo. Bem arrumada mesmo. Nunca dá um coice nada aí, ó. Qualquer lado, viu? O arreio que não tá ajudando aí, ó. Muito do lado, desde o outro. Pegar estribo aí, ó. Ó, meu pé saiu do chão aí, ó. Ó, qualquer lado que montar tá valendo. Espera pra montar, né? Não, não sai do lugar. Ué, só. E a boca? Ó, só no corpo. Ó. Só no corpo. Bem feitinha. Ó. Olha só. Bem arrumadinho de boca também. Não tem pra ela. Mona, coitada, a carneira que fala. E parou, acabou. Não pode. Não sai pra lado nenhum. Pra lado nenhum. Pode. Tacou ali. Não sai do lugar. Se sair daqui, eu mudo meu nome. Pode. Olha lá, pessoal. Eu mexo, pego a barriga já tremendo, não sai lá. Olha só. A doma do lagarto aqui. O animal fica muito mansa. Essa aqui vai pro amigo meu lá de Mogi das Cruzes. Sou Chiquinho, Monze. E o seu Zé Pinheiro, viu, seu Zé? Essa mula que eu falei pro senhor, que eu queria vender essa mula pro senhor. A mulona aí que o senhor tinha que levar pra fazenda. Aí, ó, morrendo lá que fala a mula dessa. Mula muito boa, né? Muito boa, doce, mansa. Carne em mim, seu Zé. O senhor tem que cair em mim. Vai pra senhor ver. Pode, não sabe que eu tenho um coice, nada, viu? Garantida, pode dormir o sono. É a mula pra moer dele andar, né, senhor? A mula é muito mansa. Vale muito, a mansidão dela paga ela, né? Dela manso. Vale ela, sozé. Fala pra ele aí, ó. A mansidão da mula. Ó. Olha a mansidão. A mansidão dela vale ela. Paga a mula. Ó. Sabe que eu dou um coice? Pode. Ainda tem isso tudo aqui, o capim maduro bom, é? Isso, beleza? Tudo orgânico que a pessoa de coração me dá pra mim. Nossa, o senhor tá forgado de trata. Só o que nós vimos lá na fazenda. Nossa, fica o ano inteiro, o senhor não viu
já ia falar com o ano inteiro? Esse que... cerca ali, ó. Cerca aí, senão ele vai passar o portão, tá aberto lá. Aí, pessoal, esse aqui é o cavalo do Pinheiro, cavalo chique. Se quiser vir pra cá, você pode deixar ele até vir, viu? Junto com os outros aí? Pode ir? E não briga, não? Viu, manso? Esse aqui também já tá no vídeo. Ah, o pavão. Esse não é firmão que é de menino negro, né? Cavalo grande, marchador, mais picada. Aquele lasão também já tá, né? Aquele lasão... Que eu falei, pinoca do Márcio. A que a branca lá, né? Marcha batida. É... Marcha batida também. Dava 3 mil. 3 mil. Manso pra criança, andar pra tudo também. O lasão também deu por 3. O lasão é... Esse lasão de fora aqui. Aquele lá. É. Que lasão também, 3 mil. Cavalinho novo também. Hã? Um cavalinho novo, né? Ah, tá com 8 anos. 8 anos com 8 né? anos. Borrinho 5 mil. Aquele borrinho da loira, da crina loira, né? É, 5 mil reais. Aí, pessoal, esse lasão que também tá vendendo ele. Mostrando pra vocês. Quer dizer, o pessoal gosta de comprar um animal bom. Ali. Aquele borrinho de loiro. Esse burrinho loiro aqui, né? Esse aí, esse cavalo daquela coisa também vendo. Qual? Esse aí, tá vendo? Ah, esse aí do o alazão, né? Do mansar, mas tá pra minha conta pra vender também. Tudo pro negócio. Esse burrinho aqui tá, é novo? Quantos anos que ele tá? 3 anos. 3 anos? 3. Ele é manso de sela? Manso de sela, de carroça, de gás, tem mesmo. Que andamento que tem? Batida. A marcha batida? É charrete? Charrete tudo. Não tem pra ela charrete, anda igual um carro. Ela é o quê? Ela é marcha batida. Marcha batida? De sela também? Sela e de charrete. De charrete, olha. E animal pra acompanhar ela, tem que ser bom. Aguenta a toada mesmo? E essa brancona aí também quero vender. Deu 3 mil. Essa branca aqui? Marcha batida, garça. Essa é a garça. A outra tem nome? Aquela lá? É, aquela... Ela é a... Paloma. Paloma, aquela lasanha. Paloma, garça, burrinho e tesouro. Burrinho e tesouro. Então aqui tem 3 animais, né? 3 animais. Um pampa vistoso, mais picado, um cavalo de 8 para 9 anos. Marchador, é. Mais picada mesmo os cavalos, então a marcha não é dele. Esse cavalo, ele participa bastante de cavalgado também? Todos os lugares vão nele. E tá ferrado também já, as patas de trás, né? Pra viajar. A rede, viu? Aí, pessoal. Cavalão. Cavalo pampa. Baixa picada, doce pra criança, pra mulher, pra quem quiser andar. Tá aí o cavalo. Sela de... Tudo. De charrete não, né? Não, só de cela. Só de cela. Mexer com gado, pra tudo. Mexer com gado, fazer lida de gado. É. Marchador, mesmo, com as marchas antigas. Aí, pessoa piqueira. Quanto vale esse cavalo? Ah, vou descer um cavalo desse, eu peço 5 mil nele, mas se o caboclo chegar com os 3 no dinheiro, vai. Leva também, né? É, mas porque... eu gosto de pedir arco. Aí o caboclo, né? 2 auxiliares não vende, não. 3 mil o senhor vendia se chegar com dinheiro na à vista, né? À vista, é. Hoje é mais Pix, né? É isso. Pode mandar o Pix lá. Que mandou Pix. Pode ver que vê o cavalo. Eu vendo o cavalo, quero que a pessoa leve o cavalo antes de eu, sabe, de eu receber. Cavalo garantido, manso. Esse dia que ele brigou aqui com o outro, machucou ele aqui, pra você ver, ó. Grudou nele aqui, machucou ele. Ah, isso aí acontece, né? Não pode. Animar quando tá junto assim, usa. Olha, de briga, ó. Tá vendo? Aham. Agora que tá dando sarau, ó. Ah, é. Ferveu, meu. Olha lá pra você ver. Tá até machucado. Então, que lasão, que lasão é traia, viu? Ele é briguento também? Briguento. Ciúme da égua branca. A égua vai chegando perto dele, ele quer meter o pé, quer morder.
Criança andou nele aquele dia, andou no pé dele, saiu na mão, entrou na mão, ele com o Jorginho, lembra? É, o Jorginho andou nele, o outro rapazinho também andou, né? É, o João e o Jorginho. O Jorginho. Vendo também. 3 mil também de dinheiro pra vir buscar. Aí, pessoal. 3 mil de dinheiro, o gato vende esse aqui também. Tá indo pra lá, ué? E aquele lá tá bem. Olá, pessoal. É Paixão, vem? Que era o Paixão? Vendo também. 3 mil de dinheiro também pode buscar ele. Aí, esse cavalo também, o Largato vende aí também. 3 mil de dinheiro, vai embora. Não, comer agora. Fala mais alto. Vai? Mais alto. Fazer abertura. Então vai. Hoje, pessoal, nós estamos aqui na cidade de Itaiandu, aqui no sul de Minas, nós estamos aqui hoje mostrando os cavalos, os animais aqui do Largato, a doma dele. Vocês prestem atenção, vocês veem como que os cavalos são. Os cavalos bem preparados. Esse cavalo, esse animal aqui, está vendendo aí também, ó. Um animal de... cavalo bom pra andar, cavalo grande, um cavalo marchador. Essa aqui também, eu vendo dela riadinha, viu? Essa aí? Vendo. Essa aí, qual? Essa aqui é a cor da nossa. Riadinho, aqui, ó, tinha uma empresa. Dona Riado, vem que ela tá aqui, 10 mil. Aí, pessoal, esse aqui que eu falei pro senhor, que era o Mabelope, ó. Vê se o dia que ele tava lá, se ele postou ele igual esse aqui. Aí, o Mabelope, ó. Aí, viu? A Riadinho, dobra 10 mil. Verdade, é mesmo. Mais de 100, aí, ó. Sai, tá picando, né, beleza? Olha lá, pessoal, como é que é chique mandar dentro da égua, né? Esse é coisa fina. Sai até picando de raiva, viu? Novinho, 3 anos a pouco, mansando agora. Olha que animal esperto, pessoal. Olha como é que anda. Ela tá com quantos anos? 3 anos vai fazer. 3 anos vai fazer? 2 anos e meio vai fazer 3 em fevereiro. Nossa, o andamento dela é lindo demais, é? Desculpa, com a reira, vou descer. É. Não foi pra trás, não? Mas foi pra trás demais, olha aí. Banheiro, né? É, o banheiro tá soltando. Tira o mar aqui que não tem perigo. Deixa eu ver. Sabe marchar, viu? Manso do criança, tudo, ó.
certo de boca, né? Nossa, o andamento dela é muito bom. É, agora, viu? Vai virar, já 3 anos ainda, né? Até mais. 3 anos pra crescer. Três anos pra crescer. Ferradinha, eu ferrei sozinho, não dá um trabalho, nada. Ela é um pinhão tostado? Ela é. Ela é lasã roxa, como a avó falava, a sabe? Lasã roxa? É. Nossa, a cor dela ajuda demais, né? Ajuda. Bem feitinha, areia, bem tosadinha. Quero vender. Do arreadinho, o dia que tá aqui, pra pessoa ver que não tem... Arrei mamelope aí, ó. Mamelope, olha. Coisa fina, né? Do jeito tá que tá aí. Aí, ó. A pessoa tá vendo a luz do dia, não tá vendo no escuro, né? Paradinha aí, né? Mano? Cadê a mula? Cadê a mula? Cadê a mula? Aí o homem veio gravar a mula pra você, mano. 2 anos e meio. Fazendo agora, a primeira muda. Arriada com a rei, mas balão não sai do lugar, ó. Chique demais, é. Certinho, é só acabar de chegar agora pra pôr um freio nela, né? Tá na bridão. Não dá mais, né? Pôr um freio. Aí, que beleza. Aparecer lá, pode vir aqui, viu? Você vai deixar um contato no vídeo. Isso. Contato do senhor no vídeo, o pessoal interessa. Você vai entrar em contato, né, com o senhor? Você é. Já vem aqui. Pô, aquele pampa deixar... também tá gravado, né? Qual pampa? Aquele único que tava lá embaixo, que apareceu na holofote. Ah, aquele lá tá. Tá, aquele lá tá me ouvindo, viu? Aquele lá tá. Tem um pampa também, né? É ele. Tem vários que vocês vão vir aqui. Vai sempre levar um cavalo bom, né? É, garantido, né, Valdacir? É. Não adianta nada vender porcaria pros outros, né? A tosse, tudo o senhor que faz, né? Tudo eu que faço, aí ó. Eu que limpo orelha, eu que ferro. Limpo com a coisa, cara. Limpo mesmo com a tesourinha. Vou ensinando também, aí ó. Igual o pampa. É, ó. Tem que vir, não pode correr da gente, aí ó. Tem que ter contato com a pessoa, sabe aí? Ficar perto do outro, não sair do lugar. Agora pra que isso? Não precisa nem marrar, né? Nem marrar. Deixou de ali, filho. É. A orelha faz com o que, ô largado? Eu faço com a tesourinha. Faz com a tesourinha? É. Aí, beleza. Eu deixo só aquela ponta por cima lá. Eles falam com o mosquitão. Que a pessoa vê a orelha limpinha, aí vê só aquela ponta. Acho que é 2 mosquitos que tá em cima. Ah, é. Olha lá, beleza, viu? Tesouradinha, né? Gostou, coisa gostosa, viu, seu pinheiro? Ah, esse aqui é muito obrigado mesmo. Hoje o povo tem máquina, tem tudo, não fica bonito desse jeito. Falei, não, pra ver. Mano, tô chique demais. Eu sou daquele tempo dos manual ainda, viu, vou descer. Não, não tem o carrapato. Eu ainda ponho pô, acabo de limpar, ponho aquele pozinho, sabe? Faço 7 nó, faço desse aqui, ó. Qualquer tipo de cabelo. Do jeito que a pessoa quiser. Vamos saber fazer de tudo, da hora precisa, né? É, mas desse daí eu não sei fazer, não. Bom, esse daí de couro. Deixa com couro, não é movido. É trança, né? É trançado. Esse negócio de charro aqui, depois tem que cortar, maciar couro, sabe? Deixar de madrugada, trançar de madrugada pra maciar, pra cortar. É? Nossa, então esse já é trabalhoso, mas também é 30 anos na cabeça do bicho, na cara dele. Coisa que é feio pra durar pra sempre, é. Mesmo, né? Aí, viu? Quantos anos? O que é feio nem é vivo mais. Não. Só de Gerardo, cabeça russa, só de 50. Gerardinho que tratava ele. Gerardinho. Fazia cabreço, fazia chicote. O que o senhor pensava de coisa? É daqui, meu tendo? É daqui, lá do bairro 50, né? Pra ter o moinho, pra baixo, tudo do que moinho, né? Pra cá, né? Ah, lá do moinho que fez isso aí. Ali pra baixo. Lá chama assim, bairro 50? Bairro 50. Então, sai pro São Sebastião ali. Tá de terra ali. O moinho lá, São Sebastião, tá. 10 minutos, tá? Entendi, eu passei por lá. Ah, só foi pra São Sebastião pra ali? Entendi, eu fui por lá. Pertinho, né? Tem barda, não tem nada. Chega, afasta um pouco. Ela tá dando marcha de centro. Agora, mas ela é batidinha. Ah, é batidinha? É, dá mais de centro, dá picadinha. Depende, a gente segura a rede. Entendi. Segura a rede. Aí, viu? Ela anda mais... Novinha, criada comigo mesmo, sei a idade dele quando nasceu. Eita! Vamos ver, meu. Pega uma imagem de frente. Eu tô querendo comprar a moto, meu filho. Aí eu tô querendo tirar a moto da minha cabeça.
Aí pessoal, olha que aguinha mais ajeitada. É uma potra de 2 anos e meio. Muito bem feitinha. Pô, né? Ela é bonita lá. Aí pessoal, a charretinha com roda de moto. Olha como é que tá. Bonita. A charretinha para andar encavalgada. Engarrafado, mas aqui, quando você beira de rio, tem que estar mantendo. Ah, tem. Quantas capivaras? Capivara anda por aí tudo. Pra não juntar, né? Não essas juntar, coisas. E o carrapato é o seguinte: se der aquele grandão que eles falam que é moranga, se ela cair no chão, dá 1000 carrapatinhos. Ah, é? Aquele aí, grandão? Em 7 dias, ela brota de novo, mais 1000 vai saindo deles. Aí depois ele não combate mais. Aí infesta. É, infesta. Então tem que vir pra cá. Não pode deixar acabar com o ciclo dele, né? O cavalo limpo, ó. Não tem um carrapato. Aí, ó. Limpinho mesmo. Limpo. Todos os animais mesmo. Por causa do quê? Rio ou não que o rio passa? E capivara. Ela que traz o carrapato pro lugar, né? A transmissora, né? Tá lá o homem com a camula. Agora vou. Ei, olha, desgramada. Onde você foi em São Paulo buscar a mula? Mas surda pra rua, não falei pra você, Renan, né? Vou lá na Ponteada, vem, grava. Ah, essa mula que o rapaz quer vender? Vou vender riada também, essa mula, do jeito que tá aí, com cangaia, com tudo, com duas datas, com tudo, quero 8 mil nela. Cangaia? Mas se chegar com 6 do dinheiro, leva. Cangaia, então, os latão também de 50 tudo litros, aí, ó, né? Acabou carregar água, pegou fogo na fazenda dele, é o latãozão pra pôr água. Aí, pessoal, a mula de cargueiro pra carregar capim, pra carregar lenha, né? É tudo aí, a cangaia. Tem os ganchos dela, vira pra cá, né? Tem os ganchos, tem tudo. Os equipamentos, tudo completo. Olha que mulona. A mula que... Mulona, aí é mansidão. Pode dormir o sono no arreio e tudo, viu? Que aguenta peso mesmo, né? Opa, peso aí, pô. Cangaia vai tudo junto também, né? O DJ que tá engatada, pra sumir com isso. Aí pessoal, muito boa a mula, é saudade. Aí pessoal, a mula por nome de saudade, é saudade, né? É. Olha que mulona. É, mulona. Essa viu? Mula aí aguenta peso mesmo. Começa na cangaia pra tudo, viu? É lenha, é. Tudo, pode encher capim, o jacaré. Ela come meu avô sem fazer vivo. Eu gostava de perder essa piscapa. Sabe esse cargueirão aí? Ele põe uma lona nela assim, ó. Trazia, a pessoa não tem dinheiro, pega lá uma vazia, só vai deixar para vocês aí. Ah, é? Dava de buscar. Tinha um coração bom para ajudar o pessoal. Viu? Aí, pessoal, a mula mesmo, de carga, de peso mesmo. Vai com a lata de leite, vai com o jacaio, a beleza. As latas, os jacaios, tudo, de malaia. A pessoa quer carregar a água, né? Vamos supor que tem um sítio lá em cima, acabou a água lá, tipo o Rogerinho, né? É. Bora Dourão, joga essa blusa fora, Dourão. Eu tô com raiva de ver você com blusa, cara. E tem lugar também que carrega o leite ainda na cangaia, é, né? É, ué, você vê no Ribeirão mesmo, lá nego tira leite lá pra cima, aí, ó. Tem lugar de Tamonte também que eu uso ainda, lá na cachoeira, que nós tivemos antes de ontem, eles puxam o leite na cangaia. Aí, pessoal, aí, pessoal, uma mula boa aí, ó. Pessoal, interessado, eu vou deixar o número de contato no começo do vídeo. Pessoal, interessado, é só entrar em contato. Aí o Largato vende. É, o Largato vende ela. Olha aí, muito ajeitadona a mula. Pra trabalho mesmo. Tá com os bens que mamou, hein? Senta pra cima. Tá ferrado, não tá? Tá ferradinho. Ai, pessoal, tô ferrado. Mansa pra ferrar, ferrar sozinho, não dá um coisa, nada. Mansinho, até não tem bar, não tem nada. Olha lá, Renan. Olha lá.
Essa aqui, tá, essa aqui né, que o senhor quer 10 mil nela, né? Aí pessoal, essa aí também, essa égua preta também, que tá vendendo ela. Olha a mansidão da égua, pessoal. tá até redonda, né? É gona, viu? Nossa, muito ditadona. Qual é o andamento dela? Ela é mais batida. Mais batida? É. Marcha batida, mas tem aquelas marchas antigas ainda, sabe? Ó, não mexe andando nela. E a égua tá tá gorda que tá criada, é? Deixa eu ver também. Silagem de anteirinho no posto. Não parta não, viu? Mansa aí, ó, viu? Não sabe cadê um coice. Não foi eu que domei, não, mas eu cheguei a andar nela pro homem que era dono dela, o dono daquele sítio lá com o pai do Renan trabalha, no Santos Reis, sabe? Ah, lá no Santos Reis? É. Quando ela veio do peão, eu fui lá pra acabar de chegar lá pra ele. Ela não anda aí? Não anda aí, quer vender. Fica parado. Não ocupa, não faz nada, fica à toa aí. Fica à toa aí. E... pra mim andar também, eu não posso, porque eu tenho essas cavaladas minhas lá. Pra cuidar, né? É. Aí o que acontece ali... Aí ele quer passar pra frente pra quem? Tá registrado, tem papel, tem tudo aí, ó. Tem papel, tem tudo? Tem tudo na mão aí, dou com papel e tudo. Olha só. Ele é muito... R$10 mil, mais uns 7, 8 no dinheiro, vai. Ele é muito ajeitado, não? Uma égua grande, né? Ipanema do Morro Grande. Bem taluda de pescoço, né? Ó. Tava de pescoço bem... Ipanema do Morro Grande. Ipanema do Morro Grande, com registro e tudo. Ó, pra ver. Ó, pisa bonita. Chique de... Bonito mesmo. Tinha dois cegos, era compadre, um era compadre do outro. O outro era cadeira de roda.